Queria fazer um agradecimento especial aqui para Danlex e meu amigo Daniel, essa empresa que é amiga dos animais acima de tudo. Eles já ajudaram a gente lá atrás, quando eles deram de presente o carro que a gente usa para os resgates. A Danlex ajudou muita gente, vem ajudando sempre. E agora eles, sabedores da dificuldade que é o final de ano, o aumento de abandonos, o aumento do pedido de resgates, eles deram o iPhone 13 que a gente está rifando, o iPhone 13 novinho, lacrado. Eles deram de presente para a gente, para que a gente possa levantar um valor legal, para pelo menos manter mais uma semana do projeto. Então, Danlex, mais uma vez, por ser amigo dos animais, acima de tudo, obrigado. Beijo.